Então, começamos aqui a primeira mesa. Eu vou apresentar brevemente os nossos colegas que vão falar aqui hoje. Espero que sejam falas proveitosas. A Larissa Costa da Mata é uma colega do nosso departamento que fez o curso e se formou aí pela, desculpa falar isso, Lari, pela década passada. E eu conheço ela dessa época, porque eu sou tão velhinho quanto ela. Eu, ela, os juniores, a gente era grandes amigos nessa época. E uma colega brilhante aí, que a gente tem a honra de chamar como egressa, né? O Rafa Tomelin é um colega de agora nosso, né, que está começando o doutorado, muito voltado à literatura estrito senso, uma coisa um pouco rara no nosso departamento mesmo, e membro da representação discente, também vai falar aqui hoje, né? A gente vai começar com a Lari falando, depois o Rafa e depois eu encerro essa nossa conversa. Depois de eu falar, a gente abre para perguntas da galera. Olha, minha gente, a gente está nesse tempo, né? Como eu sugeri antes de começar essa gravação, eu acho que o afeto, a emoção, a proximidade possível da gente na frente dessas telas aqui é que deve nortear esse nosso seminário. Então, comentários livres, comentários, né, de tato, de emoção, de corpo, são muito bem-vindos. Não é, a gente gostaria muito que não fosse aquela coisa tão ruim da academia, que é o elitismo, que é o culto da razão e tudo mais, essa coisa chata, fosse uma coisa aberta e intensa. Então, sem mais delongas, eu paro de matraquear e passo a palavra para Lari, que vai ser essa nossa primeira fala das mesas aqui do nosso seminário. Obrigado, Lari. Obrigada. Bom, primeiramente eu queria agradecer pelo convite, né? Que eu aceitei com muito carinho também, muita felicidade. Dar parabéns para a representação discente pela organização do evento. E também agradecer por vocês terem acatado o meu pedido de troca de horários, tá? Porque, enfim, isso me possibilitou vir fazer essa apresentação para vocês, né? Diogo, se você depois puder ligar o slide. Bom, também queria dizer que essa minha fala, né, essa fala que eu preparei, na verdade, é fruto das discussões que eu tive ao longo do ano passado todo e começo desse ano com um grupo de estudos coordenado pela Maria Salete Borba, também foi da UFSC, que é a professora da Unicentro, chamado Desdobramentos, Arte, Estética e Tempo. E nesse grupo de estudos, a professora Rita Lenira nos fez o convite de pensar a ficção científica da Dinah Silveira de Queiroz. Então, esse texto que eu vou ler, ele é parte de uma reflexão maior que eu fiz junto ao grupo de estudos, né? Se vocês tiverem algum problema para me ouvir, por favor, Diogo, você me fala que eu escuto aqui, tá? A minha apresentação se intitula O Colonialismo e o Infra-Humano na Ficção Científica de Dinah Silveira de Queiroz. A primeira parte se chama As Vozes da África. No discurso de posse à Academia Brasileira de Letras, intitulado As Vozes da África, de 1981, Dinah Silveira de Queiroz estabelece uma genealogia da independência dos países africanos que percorre os sobreviventes das guerras de libertação, o poeta Castro Alves e o intelectual e político senegalês Leopoldo Sédar Senghor. Não fortuitamente, o título e o conteúdo daquele discurso, proferido enquanto autora era embaixatriz brasileira em Portugal, traz ressonâncias do colonialismo europeu, também presente na sua ficção científica publicada na década de 60. Em especial, no conto Os Possessos de Núbia, do livro Comba Malina, de 69,
A ocupação interplanetária reflete sobre o contato dos colonos, mulheres e homens civilizados, provavelmente brancos, com um grupo bárbaro e primitivo, cuja humanidade não é recusada, mas reduzida, uma vez que lhes são atribuídos um corpo disforme e uma linguagem precária, bem como hábitos considerados selvagens, como da reprodução natural. Primitivos e selvagens estão entre aspas, né? Queiroz testemunhou não apenas o advento da libertação dos países africanos, segundo ele evoca na exposição de 81, como os anos do regime de Oliveira Salazar, a fim dos governos fascistas na Europa e os conflitos armados anteriores à autonomia do continente, que foram desde o começo da década de 60 até a primeira metade da seguinte. Ainda antes disso, a intelectual estivera igualmente a par do projeto cultural que impulsionou o colonialismo português, visto ter colaborado nos anos 40 com a revista Luso-Brasileira Atlântico, dirigida pelo português Antônio Ferro, autor da biografia de Salazar, e por Lorival Fontes. O Império Português, assim como o colonialismo europeu de um modo geral, esteve baseado em um ideal humanista de cultura, que via a civilização europeia como aquela detentora do ideal de razão, e por isso responsável pelo papel de iluminar os povos não civilizados e exóticos. Aspecto que se esboçou na tentativa do periódico de ensinar e espiritualizar os povos, apagando as diferenças entre eles por meio da ideia de que a civilização lusa seria um modelo de universalidade. Essa implicação entre o poder e o saber, apontada por Gayatri Spivak no Esteio de Foucault, teria consequências na maneira como os impérios perceberiam também a alteridade do outro africano, visto como exótico, conforme a teórica indiana, e como indivíduos de uma raça indigna. Assim, o camaronês Achille Mbembe, em Sair da Grande Noite, depreende do empreendimento francês na África uma concepção forjada de universalismo, posto que o pensamento colonial difundia a ideia da civilização nossa, acentuando a diferença nacional entre a França e os seus outros. Esses, por sua vez, passaram a ser rejeitados e excluídos como primitivos por supostamente se constituírem em uma ameaça à civilização. A concepção de que a diferença do outro seria intimidante justificaria a violência das guerras coloniais e os etnocídios, pautando-se em uma interpretação de humanismo que não inclui todos os sujeitos, dado se voltar a uma concepção ocidental do homem. Nesse sentido, o humanismo poderia consistir em uma sorte de mito que refuta a originalidade negra, e se torna indiferente ao racismo, bem como a falsidade dos próprios conteúdos que propaga. Essa oposição entre civilizados e primitivos também se revela na maneira como a Europa, mesmo por meio do discurso estético das vanguardas do século XX, relacionou-se com as alteridades que se contrapõem ao seu ideal de razão, a do negro africano, a do indígena, do oriental e mesmo a dos loucos, como uma origem protética daquele continente assolado pelos conflitos mundiais. Essa perspectiva ampla de primitivo retorna em Os Processos de Núbia, em que podemos aproximá-la do nubiano infra-humano, assim como esteve presente em outros contos da autora. O título de Os Processos de Núbia nos remete, por um lado, a uma interpretação do sentido de possesso, que oscila entre a acepção de possuído, ou seja, do sujeito em transe, cujo corpo contém o espírito de uma entidade diabólica, ou de tomado pelo ódio. Essa dubiedade, entretanto, não é solucionada até o final do conto, nem será antes de concluir essa apresentação. Afora isso, o nome do planeta da narrativa, uma terra quente e desértica, iluminada pelo sol glauco, é idêntico ao de uma região africana partilhada pelo Egito e pelo Sudão, próxima ao vale do rio Nilo, cujos povos, convertidos à religião muçulmana, eram subjugados e torturados por morabitos, antes da ocupação europeia do continente. Esse planeta distante e superaquecido, Núbia, é habitado pelas personagens advindas da Terra, perpetuando seus costumes de civilizadas, a reprodução humana em cubas de porcelana, a defesa mediada pelo maquinário, as drogas alienantes, o fixêmio, a despeito da existência e das necessidades dos seres nativos. Para Roger Caio, a segunda parte se chama O Outro Primitivo como Infra-Humano. Para Roger Caioá, num texto de 1975, a ficção científica emerge da compreensão de que a supremacia humana sobre o mundo e o antropocentrismo conduzem a mais desastres, consequências de cada um dos triunfos obtidos.
Assim, o conto de Ginás Silveira de Queiroz aproxima-se das utopias satíricas e proféticas da ficção científica sobre as consequências do progresso da ciência, que constatam o fato de as calamidades na Terra a tornarem inabitável. Ademais, como oferece um contraponto à lógica da técnica, por meio da imaginação e do foco na inoperância das máquinas, boicotando-as, como destacara Rita Bittencourt, contrapõe o progresso ao progresso o afeto e uma inteligência intuitiva. Segundo a ideia de que a ficção científica reflete a suposta onipotência do homem ocidental, é natural que os textos do gênero, antes mesmo do primeiro bebê de profeta na década de 80, previssem que a vida poderia vir a ser gerada em laboratório. No conto, a concepção humana se dá em cubas de porcelana fornecidas e controladas pelo Estado, ao passo que a maternidade natural é vista como exótica e primitiva. Contudo, se as mulheres são reconhecidas como arcaicas, diante dos nubianos acentua-se o estranhamento, dado que prefiguram como seres disformes, não sendo sequer reconhecidos como propriamente humanos. Nesses termos, não nos esqueçamos de que a Ásia e a África são vistas pelo sistema colonial europeu, respectivamente, como feminina e abjeta, de modo que o preconceito racial e a violência impingidos aos nativos nos processos de colonização implicam uma falha no pensamento humanista. Esse separa a espécie humana da natureza e de outras espécies, moldando-a em função de sua imagem corpórea e da linguagem, sustentando com isso os arroubos contra aqueles excluídos da concepção hegemônica e ocidental do homem. Quando, enfim, a luz e a temperatura de Glauco, o sol de Núbia, se intensificam, antecipando em 200 anos o cataclismo previsto, os colonos reúnem-se na casa maior, uma espécie de fortaleza, para se protegerem, ambiente em que se cria uma grande bolha de frio e de conforto artificiais, separando-os da natureza circundante, seja da vegetação, seja dos nativos de Núbia. Em consequência da ineficácia tecnológica e das tentativas de se forjar um bem-estar inabalável, desconhecia-se a existência de vida semelhante à humana no planeta. Essa surge, contudo, massivamente e se dirige à casa maior, colando-se ao vidro e derretendo com calor e uma inútil tentativa de sobreviver. Tem a citaçãozinha do slide, não sei se o Diogo consegue projetar. Isso é a citação que eu vou ler agora. Os primeiros vistos ainda longe pareciam ter três pernas, porque um dos braços era muito mais desenvolvido do que o outro. Os indivíduos participavam da deformação da natureza de Núbia, toda ela voltada para Glauco. Os indivíduos corriam sempre. Enquanto uns já caíam pelos caminhos espumaçados, muitos, milhares deles, em breve, chegaram a alguns metros da grande vidraça protetora. De lá, deveria vir a fresquidão que os atraía, porque levantavam seus braços desiguais e arreganhavam as caras repuxadas para o espetáculo que era o daqueles outros seres, deles segregados pela cortina de frio da casa maior. Fim de citação. Surpreendentemente, essas criaturas, que poderíamos compreender como alienígenas, são descritas sem que jamais se perca a sua afinidade com um homem do tipo inferiorizado, próximo da natureza ou do animal. Confundidos inicialmente com um rebanho apossado pelo calor intenso, são ora reconhecidos como humanos, mas de uma subclasse, ou seja, como infra-humanos e monstruosos, horrendas criaturas distorcidas que desabavam espumando saliva esverdeada e arquejando em cima da grama, ora como seres não pertencentes à espécie. O contraste em relação aos outros alienígenas da ficção científica da autora... Só um instante. É evidente, pois, em contos como Eles Herdarão a Terra e a Universidade Marciana, esses indivíduos são superiores aos homens comuns. Trata-se de extraterrestres dotados de linguagem telepática e de capacidades intelectuais realçadas, que os permitem tanto fazer um prognóstico do futuro catastrófico da Terra,
como nos instruir a modificar o curso das ciências e aprimorar a vida no planeta. Se a narrativa de Dinah pode ser lida por meio de uma revisão do humanismo presente no colonialismo português, não podemos nos esquecer de que a mesma crítica heideggeriana a esse movimento intelectual ainda se funda no antropocentrismo, ou seja, na ideia de que o homem consistiria no centro da história e o seu corpo e a sua linguagem seriam a sua morada. Desse modo, o anti-humanismo do filósofo alemão não é efetivo na distinção entre a nossa espécie e os outros organismos, produzindo um recalque da animalidade na essência humana. Assim, como observa Marco Antônio Valentim em Extra Mundanidade e Sobrenatureza, de 2018, a condição humana ultrapassaria os polos negativos da não-humanidade, dos animais e das coisas, e também da sub-humanidade, dos selvagens, dos escravos ou dos nubianos, abjetos e reificados. Para além da deformidade, existe outro traço de sub-humanidade possível de conferir a esses alienígenas: a sua linguagem precária, quase ausente. Desse modo, são notáveis como desprovidos de mundo e de sua consciência. Compõem-se de meros corpos e vidas, semelhantes a Homo sapiens na infância, de si e do mundo, capazes de somente proferir ganidos, bars, bars, comunicação precária, como a do canto das aves. Ora, a associação feita neste texto entre Núbia e o continente africano também se sustenta no fato de que o colonialismo concebia esse povo como monstruoso devido à diferença avultada, que poderia ser de caráter cultural, sexual, político e racial. De modo que, segundo Jeffrey Cohen, o corpo monstruoso entrecruze culturas distintas e encarne uma junção, aparentemente contraditória, entre o medo, a repulsa e o desejo. A literatura, para Mbembe, emerge como uma resposta à perspectiva que se tinha dessa região durante o colonialismo, que a tornou o foco de um impulso de aniquilar o outro. Sendo tanto um motivo de fruição como de ojeriza, se acercaria de um objeto anal e dos atos abjetos de eliminar excrementos e detritos, associando aquele que é estranho europeu a uma sorte de figuração animal. Mas esse torso negro, apreciado de diversos ângulos, seja pelo olhar, seja pela lente fotográfica, não revela propriamente o sujeito que é observado, tornado quase invisível, e sim aquele que o vê. É, aqui eu estou pensando no Políticas da Inimizade, né, do Mbembe, que não, enfim, não citei o título. Em Os Possessos de Núbia, há duas passagens em que Bruno... confirma que esse encontro com o outro é também um meio de situar-se no ponto cego da visão. Primeiramente, a personagem antecipa a vulnerabilidade em que todos se encontravam no planeta, intuindo a falha das previsões astronômicas de superaquecimento. Afora isso, Bruno, essa personagem, depara-se com um vestígio do seu vazio nos nubianos, antes inapto a reconhecer durante a tentativa de invasão da casa maior. Faça a aparição de uma nativa grávida. Diante da nostalgia provocada pela fêmea, entre aspas, similar à sua companheira Bela, deixada na Terra, Bruno comove-se com o espetáculo, ao ponto de expor-se ao calor para tentar resgatar a pequena criatura da morte. No entanto, esse é o único exemplar dessa vida menor que não é abandonado à míngua e ao perigo, pois, quando a grande turba de nubianos aproxima-se afoita e agonizante, os terráqueos os examinam do interior da casa maior e não lhes oferecem abrigo. Nesses termos, a casa maior participa de um processo de imunização, como recorrente no Império Português, segundo Roberto Weck. É um meio de salvaguarda negativa da existência e do controle das margens da comunidade pela separação entre a vida política e a meramente biológica. Contudo, muitas vezes, a política de morte se manifestaria explicitamente na guerra e no assassinato dos nativos, que deixavam de existir física e juridicamente. A memória da guerra, também para os sujeitos que serviam ao colonialismo, transmuta-se em neurose,
inscrevendo-se no corpo como sintoma e fazendo com que a irrupção de gestos brutais surja involuntariamente. Esses indivíduos que se assolavam pelas lembranças pavorosas da hostilidade colonial, muitas vezes necessitariam da substância, de mãos ou de vozes diversas para reconstruírem o relato de sua experiência limítrofe. Desse modo, no conto Os Possessos de Núbia, Oscar, o mecânico, sofreu um transplante de cérebro, mas as memórias da mente original foram captadas pelo novo crânio e pelos nervos da carne que comportara aquele órgão, herdado de um ex-combatente da guerra africana. Por conseguinte, as recordações suscitadas pela visão dos nubianos para Oscar são memórias fragmentárias do conflito armado, associando-os à gente sofredora de sua mesma terra e, por isso, equiparando-os inelutavelmente ao escopo de sua fúria. É a citação, segunda citação da Diná, começo de citação. Ele respondeu possesso. Você não quis acreditar que o mecânico morreu dizendo adoro minha terra, merda para este lugar. Pois não foi ele, não, fui eu. Acho que tudo isso ficou dentro da minha cabeça. Eram seres horrorosos, agora já sei. Foi na Guerra da África e os companheiros queriam me segurar numa casa como esta. 4 ou 5 colonos se aproximaram para segurá-lo, porque Bruno ainda se levantava lentamente e arquejava, vindo para junto da porta. Mas Oscar parecia um demônio. Trazia a arma na mão. Os outros se mantiveram à distância. Lá de cima, ele desfechava uma rajada maldita. Embaixo, cessou todo o movimento. A cabeça de Bruno, colada ao vidro, teve o sangue escorrendo sobre os pelos de um dos indivíduos, quem sabe se o mais horroroso. Fim de citação. Com isso, soluciona-se o enigma quanto a um dos signos que dá título à narrativa, possessos, o qual retorna no singular, remetendo a esse ser que continha 2 sujeitos em uma única estrutura, o soldado e o mecânico. De acordo com a ideia de que as alteridades, relegadas como monstruosas e repulsivas, encerram, na verdade, uma porção daquele que as observa, recusada por si mesmo, Oscar desfere o projétil contra o outro, o infra-humano, quem o fizera constatar a própria cisão. Contudo, o alvo torna-se incerto e estende-se igualmente a Bruno, quem, nos instantes finais da narrativa, ultrapassara a bolha protetora para acudir o bebê nubiano, repetindo-se assim a ferocidade colonial originária na morte daquele que desafiara a técnica com afeto e a intuição. É isso. Muito massa, Lari. Muito massa. Tentei fazer no tempo, acho que... Foi na medida aí, muito bom. Obrigadíssimo. Boas tardes a quem entrou agora depois da apresentação. Tivemos a fala da Lari. Agradeço muito, Lari, a sua participação, seu texto muito bom, como sempre. E passo agora a palavra ao Rafael Tomelin, nosso colega. E depois da fala dele vai ter a fala minha. E depois as questões, a conversa, na verdade, né? Não são questões. A gente gostaria muito aí de haver participações de vocês, colegas. Primeiro, pela saudade aí, conheço várias pessoas aqui. E também, para a gente fazer transitar afetos aí, né? Porque essa é a ideia, não é nenhuma coisa muito rebuscada, a gente quer conversar depois. E passo a palavra, então, para o Rafa. Por favor, Rafa, querido colega, a palavra é sua. Obrigado, Diogo. Eu começo cumprimentando novamente os colegas de mesa, Diogo e Larissa, e também as pessoas que nos assistem, os amigos e colegas. Bom, o que aconteceu foi que eu escrevi um texto longuíssimo de mais de 20 páginas e eu não tenho habilidade de ler uma página por minuto. Aí eu escrevi um texto menor, mas eu tive que cortar muita coisa, então eu desisti de ler textos. Diogo, tu pode projetar, por favor, os slides? O que eu vou apresentar para vocês são alguns resultados parciais da minha pesquisa sobre o poeta Lindolf Bell, poeta
nascido aqui em Santa Catarina, no Vale do Itajaí, especificamente sobre um poema que fala da palavra nascimento, e eu vou comentar a partícula gramatical que inicia essa palavra. É o que está aparecendo ali para vocês. Só que eu não vou começar por ele, eu vou chegar nele. Eu queria começar por uma carta que eu encontrei recentemente do Cícero, que é endereçada ao secretário particular dele, o Marco Túlio Tirão. É uma das últimas cartas do Cícero, escrita mais ou menos uns 3 anos antes de ele falecer, é de 46, antes da Era Comum. Pode passar o slide, Diogo. Porque a problemática começa ali. Só o destaque diz: no entanto, se mantiveres alguma conversa com ele, escrever-mo-ás, para que me ocorra um tema para uma carta e possa ler uma tua o mais extensa possível. Essa é uma carta em que o Cícero pede a Tirão que receba Tércia e Demétrio na sua casa, na casa de Cícero, e ele pede que o Tirão escreva uma carta dizendo o que aconteceu nesse jantar. E quando essa carta, supostamente, que não se sabe se foi escrita ou não, chegasse, nasceria ultimi rinascatur epistula e argumento. Nasceria a mim argumentos de carta, né? Nasceria a minha escrita. E os dicionaristas Lewis e Short, que tem um dicionário latino mais utilizado, discriminam o uso da palavra nascatur nessa carta como um tropo da palavra nascimento. É uma metáfora ou metonímia. E pode passar o slide. O Cícero faz uma espécie de quiasma entre essas 4 unidades lexicais, esses sintagmas, né? A escrita, o nascimento, o argumento de carta e a leitura. Para que um deles aconteça, todos eles têm que acontecer de alguma forma. Então, a escrita é tanto como uma promessa, como também uma coisa que se pare, né? Uma espécie de nascimento que acontece só após uma cópula, após essa união, né? Da leitura com a escrita, e depois da escrita com a leitura. Isso a gente pode entender como a lógica interna da literatura, de alguma forma, porque essa relação de cópula, a metáfora que eu estou usando, né? Eu estou seguindo no que o Cícero fez na carta. A literatura é uma espécie de entrar em relação, metaforicamente, onde o que nasce entra em relação com outras coisas, que depois fazem nascer outras coisas e infinitamente, invariavelmente, se desenrolam ao longo do tempo. Só que há uma espécie de aparelhamento lexical que se fez do grego com o latim para se falar sobre a natureza e que se diz que quando se fez essa tradução, muitas coisas que existiam no grego não se passaram para o latim. A palavra grega, todo mundo, ou quase todo mundo, conhece a palavra grega para natureza, é physis, e ela foi traduzida pelos romanos como natura, como natureza. Pode passar o slide, Diogo. Eu faço, então, 3 perguntas que não se seguem exatamente umas das outras, mas é tudo bem que seja assim, porque não necessariamente a gente vai encontrar uma resposta que dê conta da relação metafórica da natureza com a escrita ou da relação da natureza real, o que se entende como natureza hoje, com a escrita. Então, as 3 perguntas são: o que, então, teriam escrita e leitura a ver com natureza ou com o ato de nascer? Ou seria algo que nasce invariavelmente em consequência do nascer da outra? E, por último, há, então, algo propriamente natural na escrita e leitura? Pode passar. Cícero caracterizou a escrita da próxima pessoa, da qual eu vou falar, como dicas ocultas, é uma fala obscura. E essa obscuridade está, de fato, no epíteto que essa pessoa recebeu, que é o obscuro, o escotainós,
Heráclito de Éfeso, o obscuro. Mas essa obscuridade diz respeito a um traço linguístico, porque Heráclito não foi alguém que teve uma imaginação rica e diversa como alguém, por exemplo, como Parmênides de Eleia, não é? Escreveu um poema, quer dizer, há um tratado filosófico disfarçado de poema. O que sobra para nós de Heráclito hoje são algumas frases extremamente lacônicas, doutrinárias e elípticas, de certa maneira. O tradutor, a tradução que me interessa aqui é a de um filósofo italiano chamado Giorgio Colli. É, para mim, um dos filósofos mais impressionantes do século XX, porque eu não conheço nenhum que tivesse mais próximo dos gregos como ele. Nem Heidegger, nem qualquer filólogo que vocês conseguirem pensar. Ele foi o único a ter a coragem de fazer um projeto de reordenação de toda a sabedoria grega. Todos. É um projeto que ele não chegou, não conseguiu concluir, mas começa desde os primeiros mistérios mais arcaicos até Heráclito, que foi o volume que ele estava corrigindo antes do seu falecimento. Ele traduz o aforismo muito conhecido de Heráclito, que talvez só perca para o rio que não se percorre duas vezes, sei lá. Cada um traduz isso de uma forma, que é a natureza ama se esconder, né? Fiz scripta stai filei. Traduz por nascimento ama esconder-se. E, bom, aqui a gente vê mais uma vez o aparelhamento lexical de natureza e physis, só que dessa vez é do grego diretamente para o italiano, praticamente sincrônico a nós, né? Então, pode passar. Aqui é uma citação, eu vou me deter só nos destaques, dos apontamentos que o Giorgio Colli fez para esse volume sobre Heráclito, da série A Sabedoria Grega, que eu estava falando agora. Bom, na physis há uma alusão, isso é coisas que ele compilou e que depois provavelmente ele iria anotar e transformar num parágrafo mais legível, mais concatenado. Na physis há uma alusão radical à interioridade e à indeterminação veladas e ao mesmo tempo refletidas no sensível. A origem dessa significação deve ser procurada em Heráclito 14 a 92, que é o fragmento que eu acabei de ler de Heráclito. E, bom, a physis faz com que a aparência resplandeça, carrega o sensível de vibrações interiores. Aí embaixo é uma pequena glosa da metafísica e da física do Aristóteles, em que ele diz que já na enunciação do primeiro significado, que está ali na metafísica, se percebe uma ressonância sapiencial. Sapiencial, vocês sabem, quando se fala de filosofia, não se está falando de nada que veio depois de Sócrates. Sapiencial em filosofia é tudo que veio antes de Sócrates. São os sofói, não são os filosofói, né? Mediada por um misticismo gramatical. Em physis, o u é breve. Enquanto na maior parte das vezes, o fuo, que é o nascer, né, o verbo, é longo. Essa significação órfica de physis, como indicação de algo que germina, que se desprega e manifesta. Então, vocês entendem que na imaginação grega não há nada mais impressionante do que o ato do que se nasce. Uma flor, por exemplo. Os gregos adoravam as flores porque é realmente a manifestação dessa coisa que está tanto presa na obscuridade da terra como aquilo que se abre ao aberto, ao livre. Continuando no último destaque, enquanto o terceiro significado evoca a interioridade, que é o princípio interno do movimento dos objetos naturais. Para a interpretação do Giorgio Colli, o fragmento do Heráclito quer dizer a natureza ama se esconder, quer dizer que o princípio interno do movimento dos objetos naturais ama se esconder. Pode passar. Aqui é uma coisinha que eu escrevi para a gente poder entender se há uma passagem desse obscurecimento do longo e do breve gregos para o latim. Então, a brevidade de u em physis, oposta ao u longo em fuo, é a diferença linguística, que
naquela glosa do George Coyle, se chama misticismo gramatical, órfico, que caracteriza tanto o que nasce como a ação de nascer. A diferença entre o substantivo derivado e o verbo do qual deriva dá a haver uma distinção que os latinos não fizeram entre natura, que é a tradução direta de physis, e nascor, que é o verbo nascer. Pelo menos não pela extensão da vogal do O, mas talvez pelo obscurecimento da partícula nas, que emerge em itens lexicais como nascens, e se esconde em outros itens como nativos. Seguindo a hipótese do misticismo gramatical órfico, o paralelismo gramatical entre a nascer e nascer, né, diz respeito ao que ora se mostra e ora se esconde. Porque o aforismo do Heráclito, o Heráclito inteiro é muito difícil de nós entendermos hoje. Mas esse esconder-se tem a ver também com estar abarcado em, de alguma maneira, porque eu vou falar melhor disso daqui a pouco, mas o sol é a coisa que tudo ilumina e também quando ele sai, quando a noite começa, né, ele faz a passagem para uma espécie de abrigo na imaginação grega, né? Pode passar, Diogo. Então, essa glosa que eu vou fazer agora é de um seminário do Heidegger, de um ou dois seminários do Heidegger sobre Heráclito. E a gente tem que se lembrar que Heráclito não foi um pensador da Grécia, do centro da Grécia, ou do que acontecia ao redor de Atenas, e sim um pensador da Magna Grécia, um pensador mais ao Oriente. E em Éfeso, a gente tem até hoje o templo de Ártemis Diana, que é, Heidegger diz que é a deusa de Heráclito. E isso é preponderante na interpretação dele, porque Ártemis, a conclusão dele é que Ártemis é a deusa da natureza, da physis. E a interpretação de todos esses termos, com ainda mais itens lexicais, mais conceitos, né? Fica assim, como eu escrevi ali. Physis logos, phaos, que é a luz, e a aletheia, que é a verdade. São todos relacionados. A physis, a natureza, se espraia ao ar livre na claridade e abertura, que são a essência, oculta da verdade. Natureza e luz são a luz própria em que se presencia a verdade como verdade. Aquilo que é tirado do ocultamento ou do esquecimento, a verdade é aquilo que é tirado do ocultamento do esquecimento, né? Porque a aletheia é a oposição ao esquecimento, a aletheia. A luz e a natureza, assim como a emergência e o jogo, são do domínio de Ártemis. A natureza não é um ente que olha para si e é visto a partir da luz, nem mesmo um ente iluminado pelo ser contra maiúscula, né? Pelo Dasein. Assim, a apreensão da natureza não é a mesma, não é a de um objeto pensado pela razão, pois a natureza leva dentro de si a claridade. É a luz que demonstra os entes no mundo. Então, isso tudo é bem difícil, porque é uma interpretação hermenêutica em que todos os elementos têm que se relacionar, mas o resumo disso é que a vida e os vivos, nessa compreensão ainda primitiva, tem a ver com o que é, com o que se joga a luz sobre. Então, para os gregos nessa época, tanto as estátuas dos deuses eram seres vivos, como os animais eram seres vivos, porque tudo isso é iluminado pelo sol, pela luz. Não só pelo sol, né? Porque o trovão é a manifestação mais terrível do fogo e da claridade que liga céu e terra e é extremamente destrutiva. O trovão, vocês sabem, para os gregos era Zeus. E outro aspecto que me interessa aqui é o jogo. A natureza não atua de maneira descentrada, porque ela obedece sempre a um jogo interno, a uma coesão e um princípio sempre sincrônicos que não são ultrapassados de alguma forma. Porque a natureza não se supera nesse sentido, né? Isso
Eu estou ainda falando sobre Heráclito, né? Então, a natureza, a luz e o jogo têm a ver com o aparecimento da verdade de certa maneira, e aqui vocês entendem que há uma interpretação que não é essa, mas que foi preponderante por muitos séculos, que é a da natureza como um ser que se vela. Que a natureza como algo que tem uma volição própria e ela se reveste de véus. Daí que se fala, por exemplo, sobre mistérios da natureza. Essa é uma compreensão que os gregos não poderiam ter, porque a natureza não tem nenhum mistério. A natureza joga a luz nas coisas. E mesmo quando algo não está iluminado, ela está no abrigo. No abrigo da luz, né? Que é o escuro. Por isso que não é uma visão completamente dialética, não é uma oposição de luz e sombra. É, um sempre vai conter o outro, né? Pode passar. Bom, e a deusa Ártemis é a deusa da iluminação, assim como seu irmão Apolo e o seu pai Zeus, né? E é muito interessante porque se fala, a gente fala, que Ártemis é deusa da caça, mas isso é uma interpretação um pouco estranha, porque Ártemis é a deusa da natureza e do jogo da natureza. O jogo da natureza compreende o morrer e o desprendimento do que nasce, do que se abre ao aberto. Então, a caça não seria exatamente o que a gente entende hoje por caça do gesto de se matar um animal ou de se matar uma pessoa para se alimentar. Mas sim o jogo da natureza, da physis. Pode passar. Continuando sobre o jogo, eu trouxe uma citação muito conhecida do diálogo Fedro, do Platão, em que ele narra a descoberta, ele não fala em invenção, é a descoberta da escrita, ele não fala em Ártemis, não fala em Apolo, que são os que a gente presume, né? Quando se fala de invenção, de arte, mas ele transfere essa origem da escrita, vamos dizer, para os egípcios. Porque os egípcios são o polo do antigo, dos gregos. Os nossos gregos são os egípcios para os gregos. Os egípcios dos gregos, enfim. Eles achavam os egípcios muito mais superiores em algumas questões. Então a situação é... Pois bem, aqui é Sócrates falando ao jovem Fedro. Pois bem, eu ouvi dizer que em Naucratis, no Egito, vivia um dos velhos deuses de lá, cujo pássaro sagrado é o Íbis, e o nome do próprio Deus era Teuf. Foi ele que primeiro descobriu o número e o cálculo, a geometria e a astronomia, e ainda o gamão e os dados, e enfim as letras. Quer dizer, esse Deus ele é quase todas as musas dos gregos, centralizado numa figura só. E que ele descobre quase tudo, né, que os gregos conheciam. E o que me interessa é a aproximação aqui do gamão e os dados, BTIs, PKI, QBIs, e as letras, gramata. Como para Platão, que já era um escritor diferente de Heráclito, que provavelmente destruiu o próprio livro, porque o que interessa é o saber vivo, não estar enterrado na biblioteca. Né? Platão já era um escritor, tinha interesse pela escrita e resolve igualar todas essas coisas que eram escritas, né? Quase todas. Não sei se o Gamão e os Dados tinha algum tipo de manual escrito, mas todas já são, aqui em Platão, não mais matéria de uma transmissão puramente oral e que se transforma toda vez que se conta, mas sim da prisão da escrita, de alguma maneira. Pode passar. Agora o poema do Bel que eu quero comentar, coloquei aqui uma foto dele do Haroldo de Campos no Festival de Poesia de Medellín em 96. Bel faleceu 2 anos depois, em 98. E o poema se chama Da Certidão de Nascer. É do último livro de inéditos dele, depois ele publicou só algumas plaquetes. E como eu não acredito no que eu chamo provisoriamente de uma leitura beata
que não se acredita que os objetos se dividam e se possam ser decompostos. Eu selecionei só alguns versos para comentar aqui e eu vou ler essa coisa foiceada que eu selecionei, da certidão de nascer. Nasci onde? Nasci onde geografia se faz de sentimento. Ali nasço ainda. De saber apenas sei de quantas palavras se faz a canoa de afetos. Permaneço aqui, mesmo assim. Nasço onde geografia se faz de sentimento, entre princípio e fim de mundo. Tem muitas coisas para falar sobre esse poema, porque eu acho ele de uma complexidade extraordinária. Eu não conheço ninguém que tenha escrito antes desse poema do Bell um uso tão particular desse verbo nascer, porque ele aparece tanto no passado como no presente, e como no infinitivo também, no título. Então, de cara, a gente já entende que há um questionar sobre o que é ou ao que se refere o ato de nascer, e o que é o substantivo, né, o nascimento. O Lindolf Bell optou de uma maneira muito... Já estou terminando, Diogo, obrigado. Pela palavra, pelo permanecer, né? Pelo permaneço aqui. E eu vejo nessa palavra um eco da palavra grega para semente, que é esperma, porque tem a ver com o nascimento, tem a ver com o semear dessa geografia, que no caso do Bell, nesse livro, é uma geografia agrária, porque já se disse adeus ao ambiente urbano há muitos livros atrás. Só que essa não é uma geografia que a gente pode dizer que seja estanque ou que seja um espaço completamente delineado, porque até os deíticos apontam isso aqui, o ali, enfim... É uma geografia móvel, de alguma maneira. E também, se a gente dividir a palavra geografia, a gente vai encontrar o geos grego, que é a terra, ou a coisa que se lavra, não é mundo, mas o Bell também fala mundo no poema, e a grafia, né, a escrita. Então, aqui já essa coisa muito fina e muito perspicaz de certo ângulo, que é o jogo. Mas ele é um jogo cronométrico entre vários tempos, né? Um tempo que é permanente, um tempo que é de alguma maneira cíclico, porque eu não coloquei os versos, mas ele fala de aurora a aurora, de segundo em segundo, então tem várias medidas cronométricas atuando ao mesmo tempo, se digladiando de alguma... com algum resultado, ou não... mas essa coisa da geografia que é móvel, me lembra do verbo latino fero, que é o levar ou portar. E o poema, de alguma maneira, ele interfere com essa geografia que a gente pode compreender como sendo a cidade natal dele, ou como sendo algum interior, enfim, onde atividades de planta, de plantar ou de caça aconteçam. E só para concluir, a escrita imita, entre aspas, mimetiza, aproxima-se, né, da natureza quando, pode passar o slide, quando ilumina de alguma forma o seu próprio, a sua própria ordem interna, que é não nuclear, porque não se tem fim, conforme a carta do Cícero que eu li no início, não há um objetivo, não há um... Eu queria dizer que não há um telos, mas aí eu ia ter que explicar muito o que eu entendo por telos, e, enfim, aí a coisa é muito longe. Mas o fim seria a própria perpetuação do jogo. E é nisso que a escrita se assemelharia à natureza. E isso não... E o que, só para terminar... essa partícula nasce, que foi o assunto, né, que eu quis comentar, no poema parece indicar um tipo de suspensão, um intervalo temporal,
que tem a ver com os fatos linguísticos propriamente, e por isso são históricos, porque todos os fatos linguísticos são sempre históricos, mesmo que a gente os compreenda, como eu fiz aqui, de uma maneira anacrônica, entre si, que une as três ações, a de nascer, a do passado, de nascer, e a que acontece, que é o nascer. Bom, muito obrigado, termino aqui. Muito bom, Rafa. Muito massa. Puxa, eu sou o bagunceiro de nós três aqui. Gostei muito da fala de vocês. E vou fazer minha fala agora. Gostaria muito que depois a gente conversasse bastante. Por isso, deixo em aberto aí para as pessoas aqui presentes, as 27 pessoas aqui presentes, formularem suas questões, seus comentários e tudo mais. Quero passar de novo a lista de presença, vulgo lista de inscrição, de mesas, né, de alunos ouvintes, como se quiser chamar. Eu vi a professora Suzana entrando, cumprimento ela, entre as pessoas que eu vi. A professora quer falar? Pode falar. Não, só para dar um oi para todo mundo, dar um oi para o Rafa, dar um oi para a Larissa, para ti, que daqui a pouco eu tenho que dar aula, então eu só passei para ver um pouco vocês e 3h10 eu tenho aula de teoria 3, tá? Beijos. Beijos, professor. Obrigado. Beijos, Silvana. Puxa, muito massa. Bom, gente, eu estudo tropicalismo desde o mestrado, e passei de pensar a canção como uma análise de um não músico, que sou eu, para pensar a literatura. Era um desejo meu muito, muito grande, eu me saciava de alguma forma pensando em canções, mas me sinto muito mais íntimo da literatura, da ficção, principalmente, com essa mudança. Eu vou falar sobre esse livro aqui. A minha tese vai partir desse livro, Panamérica, do José Agripino de Paula. Ele que é citado na clássica música do Caetano Veloso, Sampa, Panaméricas de Áfricas Utópicas. Né? E enfim, o que eu estou pensando aqui, que eu trago para vocês, é a escrita, né? A produção de ficção no contemporâneo, imaginando o quão presentes estão aí Tropicália e Antropofagia. A Tropicália é uma filha da antropofagia, né? Direta. Teve a bênção aí dos irmãos Campos, de tanta gente que conheceu o Oswald e tudo mais, e produziu esse livro no meio do todo burburinho, ao qual aderiu Zé Celso, Hélio Tissica, Glauber Rocha, né, que é um livro pouco falado. Da minha pesquisa no portal da CAPES, há pouquíssimos artigos, e eu achei uma tese. O professor Jair falou de uma dissertação também dos anos 80. Eu vou ler aqui um pouquinho, vou também fazer algumas citações e projetar, mas basicamente, eu quero falar isso daqui. A Bíblia cristã registra e resguarda milagres através da palavra. Hollywood não é religião, mas encena o milagre de maneira convincente. José Agripino de Paula desmilagriza as imagens da antiguidade e do ápice da técnica através da literatura de vanguarda. Propõe um novo milagre, aliás, que é interior ao ente. Se a repetição é possível, faço uma citação pequena, se a repetição é possível, é por ser mais da ordem do milagre que da lei. Ela é contra a lei. Deleuze, indiferença e repetição. Eu gostaria de fazer um pequeno confronto
entre essas literaturas, a primeira, o primeiro confronto, a primeira literatura é a do Tolstói, do Ana Karenina, que traz, como eu digo aqui, ele traz basicamente como um aristocrata de uma grande fazenda, um grande fazendeiro russo, né, se relaciona com o seu dia a dia do trabalho e seus subalternos. Né? Então, o Tolstói nos conta nesse grande romance, aí um dos maiores romances, talvez, do Ocidente. Depois de admirar as crias daquele ano, pensa o Levin, que é um grande fazendeiro, aristocrata, ele comanda uma grande fazenda, apesar de ser um cara muito sensível, muito, muito trágico, até eu diria. Depois de admirar as crias daquele ano de beleza incomum, as bezerras novinhas eram do tamanho de uma vaca de Mujik, a filha de Pava, de 3 meses, tinha a altura de uma novilha de 1 ano, Levin mandou trazer uma gamela e lhes dar feno por trás de um tapume. Eu passo um pouquinho adiante ali embaixo. Né? Mandou chamar o carpinteiro, que recebera ordens de consertar a debulhadora. Mas viu-se que o carpinteiro estava consertando as grades, que já deveriam estar prontas desde a Halinitsa. Não sou poliglota como nosso amigo Rafa. Levin aborreceu-se muito com isso. O motivo era que se repetia o eterno desleixo da propriedade, contra o qual ele lutava havia tantos anos. Deixa eu colocar aqui, esqueci de fazer isso antes. Contra o qual ele lutava havia tantos anos com todas as suas forças. Os tapumes, como ele sabia, inúteis no inverno, tinham sido levados para a cavalariça dos trabalhadores e lá se quebraram, pois eram feitos com material frágil. Próprio para bezerros. Além disso, logo se verificou que as grades e todos os implementos agrícolas que ele mandara consertar e guardar com cuidado desde o inverno, tendo até contratado 3 carpinteiros com essa finalidade específica, não tinham sido reparados e assim estavam consertando as grades no momento em que se precisava delas no campo. E por aí vai afora com a reclamação do proprietário com relação ao comportamento dos seus subalternos. Né? O Panamérica, do José Agrippino, trata de um ponto de vista, parte do ponto de vista de um diretor de cinema hollywoodiano. Ele... A figura do narrador em primeira pessoa é desse diretor e ele está imerso na produção de uma superprodução hollywoodiana chamada A Bíblia. Né? Então, ele conta. Ele está no estúdio ali num dia cabalístico de gravação. Eu disse para o motorista contornar o palácio de Nabucodonosor que eu iria fazer uma revisão nos cenários. Eu parei junto à portada principal e passei a examinar os painéis pintados nas altas muralhas. Os painéis imitavam grandes tijolos de pedra e representavam 2 touros, um de cada lado da portada principal. Eu comandei o jipe passar de esquerda para direita. Eu acendi um charuto e apanhei o meu monóculo de enquadramento da câmera e comandei para o jipe caminhar lentamente junto da morada. Quando eu estava passando junto à porta principal, o jipe parou e eu gritei irritado com o motorista. John Wayne buzinava à frente do jipe com sua Ferrari e acenava com a mão para mim. Eu saltei do jipe rindo e chutei a porta da Ferrari. John Wayne sorriu e perguntei a ele se já havia experimentado a barba. John Wayne sorriu e disse que não havia experimentado. Deixa eu passar um pouquinho para eu não me alongar muito. Ele fala aqui no fim. Eu ia sentado sobre o paralama da Ferrari. Outra frase, a Ferrari abriu as 5 filas e eu e John Wayne entramos batendo com os pés no chão. Nós ouvimos um grito de silêncio e um mandarim de barbicha saiu do fundo do corretor. O que eu quis representar com essas duas citações, ou apresentar,
é a diferença entre ócio, compromisso, né, essa coisa maluca do sonho da indústria de entretenimento, que eu acho que as redes sociais realizam em parte, onde todos parecemos famosos, né, na prosa do José Agripino. Em um primeiro momento, nós temos um fazendeiro aflito por conseguir fazer com que um imperativo de trabalho funcione para os seus subalternos, e no outro, um diretor de cinema em primeiro registro, né, em primeira pessoa, entra batendo os pés com John Wayne, depois de montar uma Ferrari, os estúdios de Hollywood, e ele dá ordens a esses grandes atores, muito conhecidos atores, grandes estrelas. Marilyn Monroe aparece, entre muitos outros, o Burt Lancaster e tudo mais. Através desse artifício dos mais ardilosos, que é a narração em primeira pessoa, José Agripino nos coloca como que na posição voyeurística de quem está vendo alguém construir artificialmente a reprodução visual do épico beato, palavra que o Rafa também usou, né? A reprodução visual do épico beato, em face ao tempo presente do pós-guerra. Em outro texto, em outro trecho, a gente vai ver 800 mil aviões, ou não, desculpa, 800 mil cavaleiros entram na parte plana do cenário montado, né, retratando a perseguição do exército egípcio aos judeus. 300 mil arqueiros estão à frente, essa é a superprodução hollywoodiana. No cinema mainstream, opera um movimento de sacralização da imagem quando o que o funda é a técnica mais ferozmente desacralizadora em face ao mundo natural. Um cinema inteligente, pensamos em O Evangelho Segundo São Mateus, de Pasolini, opera o que querem efeitos especiais de maneira muito mais radical através de apenas narrativa e montagem. Mesmo pertencendo a uma arte nova, entre aspas, seus recursos de cinema fundantes, né, no caso do cinema inteligente, permanecem ao resto do chão, recusando o espetáculo e o fetiche, o máximo outra coisa. Se pudéssemos passar pelos três momentos do percurso sugerido por Panamérica em seu início, o cristianismo vivo, o cinema do grande mercado e da grande técnica, e a literatura tropicalista, pensando em uma dialética e a despeito das proporções titânicas dos dois primeiros eventos, Bíblia e cinema, em face ao terceiro, um reles livro tropicalista, veríamos que a palavra epifânica, depois a imagem, a palavra epifânica na Bíblia, depois a imagem tornada real, mas reprodutora, né? O cinema reproduz o milagre, mas ele é uma reprodução desse milagre, né? Não é uma experiência direta. E a literatura que brota tanto da consciência de classe quanto da consciência da magia. Então, a gente veria esses três percursos: a palavra epifânica, a imagem tornada real, mas reprodutora, e a literatura que brota tanto da consciência de classe quanto do que eu chamo aqui de uma consciência da magia. Escritores de fato radicais colocam o texto em face à sua época e momento e são como que um reflexo de suas suturas e de atos, da técnica deste. São mimese e esquizofrenia, magia e laicismo, em algum equilíbrio errante, talvez. A escrita é esta técnica antiga, uma primeira autoridade, e onde estiver a palavra, ela lá estará também. A palavra está presentíssima em multidões passando a porta do meu edifício, digitando em seus smartphones, nas séries do Netflix, e também nas palavras reescutadas de Marielle Franco, nas canções de Duda Brack e no cinema de David Cronenberg. Sua posição residual enquanto arte hoje, no entanto, é difícil ouvir ou ver sua radicalidade. Possíveis veredas para ela
podemos ver, sentir e entender em textos que refutam o que Bataille chamou de transe analítico do saber, a divisão técnica, compartimentalizada, de enfileiramento verbal infinito, a compor enxames de palavras em nossas cabeças. Sair desse pseudo-transe é experimentar o texto em sua proposta de experiência. Aqui levanto uma vez mais a minha bandeira a favor da leitura vagarosa, repetida e não muito afeita à quantidade na academia. O José Agripino é apresentado pelo Caetano Veloso no grande livro Verdade Tropical da seguinte forma, eu vou reproduzir aqui para vocês. Né, o Caetano está no Rio, prestes a estourar com o tropicalismo, como ele conta aqui, em 66, pouco antes dele ver Terra em Transe, ele conhece o José Agripino de Paula, que vai se tornar um dos grandes intelectuais, um dos grandes mentores da Tropicália. Ele e o Zé, o Rogério Duarte, desculpem, o Rogério Duarte, são os dois intelectuais jovens que aparecem ali. Em 66, pouco antes de eu ver Terra em Transe, Rogério me apresentara, Rogério Duarte, ao escritor paulista José Agripino de Paula. A simples presença de Zé Agripino representava como que um aprofundamento das ideias mais audaciosas de Rogério. Rogério era, sobretudo, designer. Fez vários designs de capas de filmes do Glauber Rocha, salvo engano, o Deus e o Diabo é a capa dele, e de discos da Tropicália, como do próprio Caetano. De fato, este me contara que, ao ver Agripino um dia andando na rua, um total desconhecido, e sem que ele dirigisse a palavra ou dele ouvisse o que quer que fosse, disse de si para si: nunca vi um homem tão inteligente em toda a minha vida. Aproximou-se desse estranho e assim nasceu a amizade entre eles. Eles confirmaram essa suspeita. Zé Agripino opunha os ícones da cultura de massas americana ao intelectualismo das nossas rodas boêmias. Mas adivinhava-se por trás de sua iconoclastia uma valorização da literatura de língua alemã, sobretudo Kafka e Musil, mas acho que cheguei a ouvir falar em Hölderlin e, sem dúvida, Heidegger e Nietzsche. E de língua inglesa, Joyce e Melville e Swift, mas também Kerouac e Ginsberg e os Beats. Ele me impressionou, por exemplo, ao alardear que preferia de longe os filmes de 007 a Jules et Jean, o delicado filme de Truffaut, que era muito amado pelas plateias universitárias. Agripino não era eloquente como Rogério e jamais explicava ou justificava suas posições. Ele impunha sua presença pétrea e deixava suas conclusões caírem como tijolos no meio de uma roda de conversa. E por aí ele vai, né? Com um olhar, ele desancava o nível baixo da competitividade brasileira em todas as áreas. Destruía a tradição funcionária pública, destroçava as glórias nascidas das relações pessoais e exemplificava a força do chamado irracionalismo perante os espasmos do pensamento sistemático. Acho maravilhosa essa obra do Caetano, Verdade Tropical, né? A maneira como ele consegue ser tão afetivo, sintético da geração brilhante dele e transitando entre tantas pessoas, né? Muito díspares. Por exemplo, uma das primeiras pessoas que ele mostra a canção Tropicália é o Paulinho da Viola. Eles moravam no mesmo hotel e tudo mais, e o Terraço da Fossa, eu acho que era o nome, tinha esse nome cult, porque ser da fossa tinha a ver com ser cool, né? Ser da bossa, da fossa. E é impressionante. Então, assim que eu vim a criar essa curiosidade pelo Panamérica e sobre uma leitura não simplificada do que parece simples, como o Caetano conta ali, né? O Zé Agripino evoca essa força do irracionalismo em face
a técnica. E levado ao extremo, eu já citei esse ensaio várias vezes, eu já passei para o Rafa, já devo ter estado para o Denis, para alguns colegas aí presentes, passei para a professora Suzana também. Eu faço propaganda desse ensaio da Flora Susequinde, que é essa grande professora cujos livros estão se esgotando nas livrarias, infelizmente. Essa professora, essa escritora, é de profunda admiração. Acho que é uma das grandes críticas vivas. E nessa edição aqui, da Cossack Naif, esse ensaio, esse pós-fácil dela aparece. Eu só quero ler, estou terminando, um trecho dele, porque a Gertrude Stein é a literatura, é a literata vanguardística por excelência do começo do século XX, inclusive em face aos cuecas, né? Aos cuecas da literatura, aos homens da literatura. Ela, eu acredito que ela só não é tão conhecida quanto um Joyce, um Proust, um Eliot, e sendo ainda menos que uma Virginia Woolf, porque ela é mulher. Né? Escreveu, além de Três Vidas, esse livro de três contos, o The Making of Americans, uma espécie de épico de umas 1000 páginas por aí. Mas esse livro é vanguardista e foi lido de burburinho em burburinho. Ele teve uma edição pequena e foi passando de mão em mão entre uma aristocracia literária e se tornou um clássico facilmente. O Edmund Wilson, por exemplo, nesse livro aqui, O Castelo de Axel, rasga elogios ao Três Vidas como uma das grandes obras literárias do começo do século. E ele parte de uma simplificação da linguagem extrema, beira o risível, assim, a simplificação que a Stein faz, né? Essas repetições que a gente viu no trecho do Agripino de Paula, os adjetivos que, em boa escrita, vamos botar aspas, espero que todo mundo esteja me vendo, em boa escrita, né, fazem a escola, deve-se reduzir o número de adjetivos, por tais ou quais razões, a Stein enfileira adjetivos um atrás do outro e repete, uns atrás dos outros, e repete os epítetos, as descrições das personagens. Assim, a Flora Susequinde interpreta essa questão da escrita da Stein, né, e que eu vejo muito refletida no José Agripino de Paula. Epítetos, listas de qualificativos, são realmente listas de qualificativos, advérbios de tempo, também é uma coisa condenada por um saber elitista da literatura, né? Agora e então, né? Todas essas coisas contribuem para a criação de uma separação de planos no interior da composição. Expõe, em primeiro lugar, uma tensão entre o plano narrativo e o plano figural, que parece se recortar dele, e entre o fluxo temporal e uma emergência momentânea da imagem, do qualificativo, da frase isolada. Né? Entre o fluxo temporal e uma emergência momentânea da imagem. Maravilhoso isso. Nesse sentido, talvez caiba um retorno a Flaubert, ao interesse de Stein, especificamente pelos três contos, no momento da composição de Três Vidas. Né? Os títulos se ecoam aí. Eu queria ler outra coisa, só para terminar mesmo. O que se acentuaria nas obras finais de Stein quanto ao desejo de isolar, de aumentar os brancos e as interrupções no texto, conforme observa Jonathan Culler, obviamente se tornou um dos elementos mais determinantes do estilo de Flaubert. Ele está falando de Flaubert, mas na Stein, a Stein começa assim, né? A sua carreira, depois ela radicaliza ainda mais.
Em Stein, esse isolamento cumpriria a função diversa. Seu estilo abertamente aforístico deve vir da escrita de uma frase de cada vez. Pouco abaixo, frases se fazem maravilhosamente uma de cada vez, dizia Stein. E se Stein procurou escapar dos modelos oitocentistas de escrita, dando em, por exemplo, Melanta, que é um dos contos, o primeiro passo, né? Aliás, o primeiro passo definitivo na literatura para fora do século XIX e para dentro do século XX. Eu trouxe esse pequeno trecho da Susekind cometendo a Stein para pensar essa questão do Zé Agripino de Paula, né? Propondo uma literatura vanguardística em meados do século XX no Brasil, com pouca ressonância até hoje, e pensando aí em críticas a modelos de representação, né, na metafísica da representação, e engessamento do que a gente espera que seja a literatura, né, a literatura representativa, ou da metafísica da presença, né, onde você, ao reabrir um livro como Ana Karenina, eu relembro o que eu li anteriormente, toda a história eu recapitulo e experiencio, então, o texto presente. Né? Nesse tipo de texto vanguardístico, existe a experiência sempre presente e uma espécie de convocação do leitor, eu diria provocação do leitor, que é esse leitor que está largando a literatura pelo cinema, na Stein, que é tão satirizado no Panamérica, em favor da experiência presente do texto. Né? E eu proponho isso como sendo uma coisa que né, no livro do Zé Agripino merece ser muito mais bem estudado. Então, muito obrigado a todos. Já que eu sou o mestre de cerimônias, eu abro a fala, eu abro o microfone às intervenções de vocês, colegas. Estou muito contente com a presença de tantas pessoas e gostaria de ouvir aí vocês. Por favor, sintam-se à vontade a falar. A Caterine já levantou a mão, coisa boa. Vou passar mais uma vez só a inscrição ou lista de presença do nosso seminário. Por favor, Caterine. A rose is a rose is a rose. Eu peço só licença para me ausentar por um segundo. Pode falar, imagina. Eu já logo mais estou de volta. Por favor, fica à vontade. Puxa, queria parabenizar vocês e aqui a Lua Maior Ventania está dando um temporal, então tive que fazer a gestão das janelas e perdi uma parte da fala da Larissa. Mas todos vocês acrescentaram muitas ideias aqui para o lado de cá, agradeço. E aí, eu não estou em condições de enlaçá-las ou fazer assim uma coisa, né, que seria a mais bonita do momento, mas o que eu posso fazer é colaborar um pouquinho, com um pouquinho que eu sei, com o Diogo. Porque aqui no Brasil foi publicado um livro chamado Ao Vires Isto, Isto Vires. Não sei se você conhece, que é sobre a obra da Gertrude Stein, estou mandando ali o link. E aí tem uns artigos muito legais, inclusive da J.C. Valtric do Amarante, que é aqui da UFSC, né? Da Lucy Colin, que fez a abertura ali do semestre, né? Das aulas do CCE, e outros textos muito legais sobre essa questão da repetição, que eu também estou trabalhando na minha tese um pouco, porque eu trabalho com Dalton Trevisan e Catherine Mansfield, então a Gertrude e sua repetição estão ecoando, e também eu sei por acaso, porque eu morei em Salvador muito tempo, né, e então li bastante coisa. Estive com Caetano, estive com Gil, e assim, né? Aqueles momentinhos de entrevista rápida, de que eu sou jornalista, né?
Mas é isso, não tem nada a ver, só falei para contextualizar o tropical da coisa. É, tem uma tese de doutorado feita em Berkeley, na Califórnia, que relaciona o Agripino com o Gramíneo de Matos. Depois eu vou ver se eu acho o link certinho e mando para você, que por coincidência, eles têm uma pessoa que morava no mesmo prédio que o Gramirão, que é dessa mesma época aí, né? E aí essa figura fez essa tese. Depois eu vou te mandar, eu li a tese na ocasião da defesa, foi muito legal, e tá muito boa, assim, acho que vai colaborar com o seu trabalho. Com os demais trabalhos, eu só digo que estive ali curtindo a sombra desta árvore, né? Desse saber. Muito obrigado. Muito obrigado, Caterine. Puxa, obrigadíssimo pelas dicas. Tá numa hora propícia, tô precisando bastante de dicas aí. Tem o Conspiração dos Búzios, do Gramíneo de Matos. Uma das minhas perguntas é essa, se existe uma literatura tropicalista, né? O que que é? Ah, o cara estava ali, era amigo desses grandes nomes das artes brasileiras, mas a Mercedes está saindo. Um abraço, Mercedes. Mas essa é uma das minhas perguntas, né? E então te agradeço enormemente. O Denis me lembrou, é Solar da Fossa, o nome do lugar onde moravam Caetano. Obrigado, Carol. O Caetano, Paulinho da Viola, entre outros ilustres artistas aí, ilustres desconhecidos naquela época, mas era uma coisa meio cult, assim, morar nesse lugar, né? E tudo mais. Mas agradeço muitíssimo aí, Caterine, pela dica. Por favor, mais intervenções? Manda bala, Larissa, por favor. As intervenções podem ser nossas também, né? Tudo bem. Não, eu achei super bacana as duas falas, né? Fiquei bem, bem contente de ter ouvido. Na verdade, eu tenho dois comentáriozinhos, mais ou menos perguntas, assim. Sobre coisas que vocês me fizeram pensar, né? Meu microfone tá dando para ouvir? Muito bem. Tá. Primeiro, eu fiquei pensando, né, quando o Rafael estava falando sobre a leitura do Heidegger, né, que traz Ártemis como a deusa da physis, né, e na hora eu fiquei lembrando, porque você está trabalhando com essa partícula do nascer, né, enfim, esse nasce aí, né, e eu fiquei me perguntando, você não precisa necessariamente responder por que que o Heidegger não pensou na Perséfone, né? Mas eu fiquei me perguntando realmente, assim, né? Porque a Perséfone, que é a filha, né, da Ártemis, que é sequestrada pelo Hades, enfim, ela mora no subterrâneo e ela volta na primavera, né? Então tem essa característica cíclica, né? Como a do Sol que você estava trazendo. E, enfim, eu fiquei um pouco curiosa, assim, né? Fiquei pensando a respeito disso, né? E não sei se você já se interessou talvez em alguma coisa sobre esse outro mito e tal. E do Diogo, na verdade, eu fiquei pensando um pouco nessa questão da linguagem no livro, né, que você trouxe, no Pan-América, né? E se de repente era um pouco semelhante à do Glauber Rocha, ou enfim, eles não têm isso em comum, não sei, é só uma questão mesmo. Rafa? Sim. Bom, eu não sou o Martin Heidegger, então eu não posso dizer o que que passou pela cabeça dele, né? Seria uma ousadia, assim, tremenda. Mas a conexão que o Heidegger faz com Ártemis é porque ela é a deusa da cidade onde Heráclito supostamente nasceu e cresceu, né? Heráclito era filho de sacerdotes. Então, isso ajuda também a gente a fazer uma conexão muito imediata com
a gente tem que pensar que é uma coisa de 500 e pouco antes de Cristo, né? Imagina o que, que era Éfeso, que hoje não é nada, imagina o que, que era em 500 antes de Cristo, né? E era um lugar, que vocês sabem que Heráclito foi um homem que tinha um desprezo pela multidão muito grande, né? Nos fragmentos a gente vai encontrar isso. Mas é até um pouco irônico, porque ele sempre estava no meio da multidão, porque o jogo é uma coisa que se faz na multidão, que se faz com as crianças, que se vê as crianças fazendo, né? E um dos locais de encontro das pessoas em Éfeso era o templo de Ártemis. Então eu não vejo como fazer uma conexão com Perséfone. Não saberia, assim, como que se encaminharia essa leitura, né? Porque eu pensei pela partícula mesmo que você trouxe, do nascimento. Não, com certeza. Por isso que na hora... Por esse lado, sim. Até porque Perséfone começa com o per de esperma, que é a palavra grega para semente, né? Que é o... Então. É a vida, é a própria vida, né? Eu vou pensar mais sobre isso depois. Obrigado. Imagina. Quanto ao Zé Agripino e a Tropicália, olha, é muito... Eu diria, tem muita particularidade, muita semelhança. Bom, é difícil dizer. São tantas cabeças ali juntas. Eu não sei o que faz um movimento, né? Tendo estudado tropicalismo e tudo mais, eu acho que a melhor coisa da Tropicália é ter conseguido unir tanta gente tão talentosa em um movimento. Eu me choco assim como isso é tão difícil de acontecer na história do nosso país, né? Por que que não existiram de lá para cá 50 tropicalhas, assim, grupos que vão fortemente, se juntam e fazem uma coisa assim acontecer, uma coisa forte, não necessariamente famosa, com certeza existem, né, vários grupos, mas como a Tropicália conseguiu isso, muito certamente se apoderando ou penetrando, como diz o Caetano, nos diversos meios e tal de comunicação, usando esse aparelho assim, e tudo mais, né, é por isso, né, que a Tropicália atinge isso. Eu diria que com relação ao Glauber, apesar do tema do cinema, são coisas bem diferentes. A literatura do Zé Agripino é essa coisa que lida com os ícones da cultura pop, de um jeito assim, né, muito diferente do que o Glauber vai fumar o sertão, vai para dentro do sertão. Claro que ele incorpora a linguagem, né, das montagens e tudo mais, muito contemporâneas, muito radicais, porém o Zé Agripino eu acho que estaria mais para um reflexo, assim, um espelhamento de ícones da cultura pop e de um fraseado antipsicológico, é antiprofundo, assim, né? Você não vai ver aquele drama de consciência do poeta em Terra em Transe, você vai ver exterioridade. Então, o que eu acho que uniria os dois, em certo sentido, né, não de maneira... O que colocaria eles numa Tropicália, porque tem a ver, óbvio, né, é essa coisa politicamente incorreta para a esquerda do tempo, em um sentido de esquerdista também. Não, eles não são, eu acredito, liberais, né? Eles são esquerdistas radicais, na minha opinião, e existe toda uma crítica à representação da esquerda socialista daquele tempo, enquanto tentativa de ajudar a construir o progresso aqui no Brasil. Desculpem me alongar. Por favor, Flávia.
Microfone. Meu áudio está desligado. Aí, agora, me escuta. Estava falando que eu saudade de vocês. Parabéns, Larissa, Rafael, Diogo, pelas falas. Muito bom escutá-los. Eu não escutei toda a fala da Larissa porque eu fui levar a minha filha na escola e cheguei meio na metade. Mas, Rafa, achei muito bacana, já quando li teu resumo, você trabalhar com essa partícula do nascer. E aí eu fiquei querendo te falar uma coisa, que é do nascimento da Afrodite, que o próprio Didi Huberman tem um livro, se não me engano, chama Couleur de Cume, tipo a cor da espuma. Enfim, segundo o Hesíodo, o nascimento da Afrodite, ele nasce dessa espuma. Todo mundo desligou a câmera, então não sei se estão me escutando agora. Diogo, me ajuda. Tá? Enfim, que Urano é castigado, acho que por Cronos, e ele é castrado no ato, durante o ato sexual, e os suas genitálias são lançadas ao mar, e enfim, e aí nesse lançamento, nesse choque, nessa queda das genitálias com o mar, nasce essa espuma. Ou o esperma de Urano fecunda o mar e nasce essa espuma que é a Afrodite. E aí, enfim, tem uma citação que é do Nancy, que ele fala, tá no Demanda, chama Peã para Afrodite, que ele fala assim: a profundeza que sobe é o nascimento. A espuma é sempre nascente, somente nascente. Afrodite não tem um nascimento, ela é o nascimento, a vinda ao mundo, a existência. O nascimento exige a espuma. É preciso mesclar e molhar para que nasça a coisa em si, sua forma inimitável. O úmido é a causa para que o seco tome contorno, diz Aristóteles. O Nancy está entre essa, o úmido é a causa para que o seco tome contorno, é uma citação do Aristóteles. Enfim, e aí eu fiquei pensando que faz muito sentido mesmo você pensar nesse nascimento como essa coisa que emerge, e pensar na Afrodite, eu acho que é quase que inevitável, assim. Se tu vai juntar o emergir com o nascer. Tá querendo pensar mais nisso, não sei. Tu chegou a falar que na tua fala, no começo da tua fala, tu disse que escreveu um texto super longo e tal. Talvez tu já até tenha chego aí na Afrodite. É curioso porque pro Heráclito, justamente o que é úmido é o que não tem vida. Está próximo do fogo, né? Porque o fogo, nessa imaginação da criação do mundo, é tanto o que cria como o que destrói o mundo. Heráclito foi o primeiro a pensar no fogo como o gerador da vida, né? E, bom, Afrodite... Se vocês conhecem um pouco de grego, sabem que Afrodite é literalmente nascida do mar. É algo que Afrodite carrega essa água no nome. Mas é interessante essa coisa da secura para mim, uma razão particular, porque hoje a gente sabe que é uma possibilidade muito grande da vida ter sido gerada através dos minerais serem o primeiro estágio da vida como a gente conhece, né? Algumas moléculas de argila resolveram se comunicar com outras, e como diz a Clarice Lispector, uma molécula disse sim à outra e assim começou a vida.
Mas o Heráclito aponta para uma coisa bastante distinta, porque na intuição muito primitiva desse homem, desse povo, se entendeu que o sol é preponderante para que a vida aconteça. Claro, naquela época não se sabia que tem coisas que não precisam de sol para viver, mas o que se observava empiricamente é que o sol é o responsável pela vida naquela época. Então, por isso que ele vai entender que o fogo deixa as coisas secas, e as coisas secas são o que tem vida, né? É mais ou menos isso, assim. É curioso pensar isso, assim, porque esse dia eu estava vendo um trabalho de uma artista amiga minha, a Priscila Menezes, acho que alguns conhecem, e aí ela fez um desenho que era uma mulher nua com uma onda que passa, assim, no ventre. E os desenhos dela são frequentemente acompanhados de textos, e ela disse que dizia, entre outras coisas, que nos estudos da fertilidade costuma-se dizer que o dia fértil do feminino, ou se chamar o dia fértil, das mulheres, o período fértil, conhecido como período fértil, como dias úmidos, justamente porque as mulheres sabemos que nesses dias férteis produzimos secreções vaginais de umidade. E, enfim, em teoria, se diz que é para que o esperma chegue com mais sucesso ao óvulo, mas também é onde, na umidade das coisas, a criatividade, produção, porque também há diversos estudos em que vincula o período fértil feminino com um período de maior produtividade, criatividade, abertura ao outro, etc, etc, etc. Então, quase que cria uma dicotomia entre umidade feminino e secura masculina, assim, sei lá, acho que fiquei curiosa, vou dar mais umas olhadas. Muito massa. Não sei se o Rafa quer acrescentar algo. A gente tem mais 15 minutinhos para conversar por conta da outra mesa. Sintam-se livres, claro, a gente não precisa cumprir os 15 minutos, mas seria legal se alguém mais quisesse se pronunciar. Eu quero. Dari, Catherine. Já que estamos aqui. Ai, que legal poder, através dessa fala da Flávia, me lembrei de uma coisa que eu vou falar amanhã. Comparando a literatura das duas figuras que eu estou estudando, que é o Dalton Trevisan e a Catherine Mansfield, né? Os dois, quando eram crianças, começaram falando de chuva, de dias de chuva. E quando a Catherine Mansfield morreu, ela imaginou que a morte perfeita seria morrer tomando um banho de chuva e deixando essa chuva atravessá-la, estar imersa na chuva, né? Aí eu fiquei viajando nisso, mas eu vou falar um pouco mais, espero conseguir. Mas o Kotcha, né, ele fala que a imersão no mundo é algo que o ser humano ainda precisa aprender, né? Que os peixes já sabem disso, eles estão na água, eles estão imersos, a água atravessa os corpos dele, não é algo separado. E o ser humano tem à sua disposição aí, por exemplo, a experiência com a música, que seria um atravessamento, uma imersão semelhante. Mas se ele perceber que ele está no mundo sendo atravessado por muitas coisas, né? A imagem que o Kotcha faz lá também, se eu não me engano, ou eu estou já querendo que seja, confiram, é um banho de chuva. Como essa ideia que a Mansfield também teve, né? E aí o Dalton Trevisan agora está com 96 anos de idade, o livro mais recente dele é de 2014, e nesse livro também ele coloca a chuva como um fim, que seria o que, sei lá, uma metamorfose, né? Uma metamorfose, então se transformaria em chuva e de novo no solo voltaria a sorrir, como flores e tal, né?
em forma de árvore. E lembrei também que a Mansfield fala duas vezes que ela gostaria de morrer e ser transformada em uma árvore. E a árvore precisa de água, mas não precisa de sol. A árvore, em Nietzsche, né, ele fala que a árvore seria o ser mais perfeito, porque ele se renova, né, ele tem essa capacidade de gerar semente e tal, não sei o quê. Mas o que eu ia falar mesmo? Já não lembro mais exatamente, na verdade, mas me lembro dessas coisas. Ah, sim, claro. É, sobre esse poema que eu coloquei ali do Lindolf Bell pro Rafael. É que eu adoro o Lindolf Bell, né? É muito legal a sua abordagem, porque ela não é uma abordagem, como eu faria, assim, super afetiva, de fã, né? Pegando as coisas mais... Ai, meu Deus. Filho, tá falando. É, mas nem todas as árvores têm semente. Ah, sim. É que ele vai ser biólogo, sabe, gente? Então, o negócio tá aqui presente no dia a dia. O que eu falei antes? Ah, do Lindolf Bell. Porque eu lembrei desse poema Os Ciclos, que existe em nós, não o novo, mas o renascido, né, que talvez dialogue com a sua conversa. Com certeza o Rafael já conhece esse poema, né? Mas aí, qual que seria a conexão com a literatura? Que eu lembrei do Derrida, que fala que o ser sempre começa já, né, e do Blanchot, que fala que você não nasce enquanto escritor enquanto você não escreve, né? Tipo, você estaria morto até o momento da escrita, e cada escrita é um renascimento, né? Tudo isso o Rafael já sabe, eu tô aqui falando porque eu adoro. Ah, que legal, ó. Veja só. Pronto, falei um monte de coisas, agora é contigo, Rafael. Putz. Uma coisa que eu não consegui dizer, mas que acho que vai bem agora, é que a primeira pessoa a fazer a conexão do Lindolf Bell com Heráclito foi a Dora Ferreira da Silva, no pós-fácil ao livro Os Ciclos, deixa eu achar aqui. Cadê? Conseguem ler? Dora Ferreira da Silva. E ela comenta justamente dessa ambiência agrária que aparece tanto nos primeiros poemas do Bell como nos últimos. A gente tem um meio, porque assim, a obra do Bell ela tem uma coisa curiosa, que é, no início ele publicou um livro por ano e depois o espaçamento é enorme entre um livro e outro. Nos anos 60, a gente tem em 62, 3, 4 e 6. Depois o próximo é só em 71, daí o próximo é só em 1980. E é justamente na época em que ele volta de São Paulo para Blumenau e para Timbó, né, que a obra dele começa a ficar mais rarefeita em número de publicações. Isso tem a ver com um conjunto enorme de questões, assim, tanto o trabalho dele como galerista. Ele foi galerista da primeira Galeria de Arte de Santa Catarina, a Suassun, em Blumenau. E também ele trabalhou na vida rural, assim, ele foi lavrador, como ele era quando era criança. Mas a gente não pode nunca se deixar enganar por isso, porque os poetas são enganadores, né? Essa suposta vida agrária, principalmente no livro que é meu objeto de estudo, O Código das Águas, também o título Código das Águas, é uma tentativa já muito mais se encaminhando para o que a gente entende como discurso filosófico do que propriamente uma poesia agrária de Filão, ou de Hesíodo. Também Hesíodo já não é muito... muito poesia agrária, né? Mas ou como Virgílio fez também, de diálogos de pastores ou descrições da vida agrária, já não é nada disso, porque Lindolf Bell compreendeu que a gente não tem essa vida agrária para voltar. Não há volta para essa simplicidade, né? O Heidegger fala que o simples é o impossível para a gente hoje, porque o homem moderno
não se maravilha mais com os fenômenos naturais, ele se maravilha consigo mesmo, um ser humano moderno, né? E eu não conheço outro poeta, talvez o Froes tenha dado uma resposta a isso, a como encarar o que se compreendia antes como o mundo natural hoje. Esse é um, é uma coisa que eu tô sempre preocupado. Tem uma, me perdoa, você fez essa pergunta, e essa semana eu vi um livro muito legal da Ursula K. Le Guin, sabe? Sim. The Carrier Bag Theory of Fiction, uma coisa assim, que ela fala assim, que a ficção moderna, né, essa coisa do homem que se basta, né, o homem moderno, o cara que observa o mundo da janela e ele é o centro e tal, equivaleria aí à ficção do caçador, né, uma coisa fálica, é o herói, é o cara que, né, e o que ela propõe é a gente pensar a ficção como a ficção dos coletores, porque o início da vida necessitava da coleta, né? Eu vou botar um link aqui, porque eu queria muito comprar esse livro, e pesquisei ele hoje, e assim, eu não consegui ele, por quê? Porque ele só tem a venda... depois eu boto o link depois de falar para não me atrapalhar. Eu só tenho a venda lá na Alemanha ou algum lugar assim, em papel, né, numa edição legalzinha, mas tem falas sobre ele. A Donna Haraway fez o prefácio dela está disponível, assim, é muito legal a fala da Donna Haraway sobre isso, porque ela fala, né, poxa, toda a multiplicidade de ideias que abre essa coisa de você pensar uma ficção que propõe, então, à humanidade não essa volta à vida simples, né, mas é muito mais complexo agora, porque a gente tem que desnaturalizar a caça, né, em todos os sentidos, e começar a botar a mão de novo na terra lá, mas também na nossa escrita, né, nas nossas leituras, nossas falas, replantar, né, a própria ideia do que é a nossa relação com a natureza, né, e a ficção tem um papel importantíssimo nisso. A Ursula Le Guin tem uma ficção científica, né, ligada aí à floresta e tudo mais. E, poxa, se alguém conseguiu piratex desse livro, ou um trechinho, estou querendo, mas com certeza alguma coisa que talvez fosse interessante dar uma olhada, eu acho, né, assim, talvez. Queridões, gostaria de ir encerrando a nossa conversa, não sei se o Rafa quer acrescentar algo, mas agradeço muitíssimo a Lari, ao Rafa, a todos os presentes. Estou muito feliz, depois de muito tempo organizando o seminário, né, poder estar aqui conversando com vocês. Foi uma enorme felicidade mesmo. Não sei o que o Igor colocou. Aqui, se é um piratex. Ó. E, enfim, agora temos a mesa 2, os juniores colocou o link ali, estão todos convidados a continuar, e às 5:30, às 6:30, me desculpem, teremos a última mesa do dia, mesa 3. Muito obrigado, gente, muito obrigado pela presença, Rafaela de novo, todos que estiveram aqui, um grande abraço a todos. Muito obrigada, Diogo, muito obrigada, Rafael, pessoal, um abraço. Obrigada a todos também. Tchau.